Fica com... Essa, é um porquinho de 15 quilos, né? É muito porco. Ei, Sandra! Oi! Guarda pra não andar junto, me comprei a cadeirinha também. Ah, eu vou andar, mano. Mas comprei a cadeirinha, igual fui sábado. Vou andar junto. Porque aqui não dorme mais, pode pôr a cadeirinha, pode andar. Não dorme mais. Não? Ah, vai embora.